Atenção, valadarenses! O Serviço Autônomo de Água e Esgoto vai adotar, a partir de abril, um novo formato de cobrança do fornecimento de água. Um dos principais fatores nessa mudança é que as pessoas de baixa renda poderão usar o benefício dos descontos para quem tem cadastro no CadÚnico. O principal anúncio durante a entrevista coletiva foi a alteração no formato da cobrança de água fornecida pelo SAAE de Governador Valadares. A partir de abril, estará extinto o valor mínimo da taxa de água para quem consome até 6 metros cúbicos por mês e passa a valer o pagamento da tarifa no modelo de consumo. Assim, quanto maior for o uso, mais alto será o valor da conta de água. Ao passo que as famílias que consomem ali de 6 metros cúbicos para cima, logo acima, de 7 a 12 metros cúbicos, elas pagam um valor inferior ao que elas deveriam pagar realmente pela água. Então, o primeiro passo nosso aqui foi sair de taxa para tarifa, né, porque realmente taxa não pode ser aplicada mais, uma decisão do STJ já sobre isso. E o segundo passo é modernizar a estrutura tarifária, saindo dessa questão do consumo mínimo e passando para a questão da tarifa básica operacional, né, que é um conceito de tarifa bipartida, né, ou seja, você tem uma parte fixa e uma parte variável, porém essa parte fixa, o valor dela é bem menor do que esse do consumo mínimo que era pago aqui. As mudanças têm como base um estudo tarifário dos serviços prestados pelo SAAE e foi realizado pela Agência Reguladora Intermunicipal dos Serviços de Saneamento da Zona da Mata de Minas Gerais. O diretor financeiro da agência, Murilo Pizzato, explica também que terão mudanças visuais na tradicional conta de água azul do SAAE. Nós vamos ter na conta de água a partir de agora esse modelo de cobrança. Antes vocês recebiam a conta, não vinha isso aqui, vinha só assim, ó, tarifa de água e tarifa de esgoto. Né, baseado nos 6 metros cúbicos como mínimo. Se você consumisse menos de 6 metros cúbicos, você pagava aquele valor fixo. Se você consumisse a mais, já vinha aqui o valor a mais que você estava consumindo, né, pela leitura ali, pela quantidade de metro cúbico que você tem consumido. A partir de agora, a conta vai vir dessa forma. Tá? Ela vai vir TBO de água e TBO de esgoto, né, o valor de cada uma, tá, que é a parte fixa, né, que a gente já expliquei para vocês, e a parte variável, que aqui é o consumo real. Então, se a pessoa consumir 2 metros cúbicos, vai vir aqui cobrando 2 metros cúbicos. Se ela consumiu 6, vai vir 6. Se ela consumiu 15, vai vir 15 e tudo mais. Tá? Então, a conta vai vir com essas descrições. E não significa que a pessoa vai pagar mais. Os usuários da tarifa social poderão contar com descontos de até 50% em relação à cobrança praticada para a categoria residencial padrão. A exigência é que o beneficiário esteja devidamente cadastrado no CadÚnico, Cadastro Único para Programas Sociais, e cumpra os requisitos solicitados pelo governo federal.